Sabem o que o verbo saber quer dizer? Claro que sabemos, respondem vocês. Afinal, é um dos verbos mais básicos da língua portuguesa e também dos mais usados. De certeza que é um dos primeiros verbos aprendidos por muitos estudantes de português. Pode ser um verbo irregular, mas não é dos mais estranhos e, pelo menos no presente do indicativo, só a primeira pessoa é que não segue as regras de conjugação dos verbos que terminam em er. O verbo saber quer dizer to know, não no sentido de to be acquainted with someone or someplace. Para isso usamos o verbo conhecer, mas no sentido de to know something. Usa-se assim: eu sei o que o verbo saber quer dizer. Nós não sabemos porque nos perguntas uma coisa tão óbvia. Muito bem, fico muito orgulhoso de vocês por saberem tantas coisas sobre a língua portuguesa. De certeza que também vão perceber esta frase: este pastel de nata sabe mal. Então, a vossa tradução da frase é This pastel de nata doesn't know much. Talvez This pastel de nata has flaws in its education. Nada disso. O que se passa aqui é que o verbo saber também pode ser usado com comida ou bebida e nessas frases quer dizer to taste. Este vinho sabe a rinoceronte. O ornitorrinco sabe que as minhocas sabem a frango. Pronto, agora já estão equipados para traduzir a frase este pastel de nata sabe mal. E também para perceber que é uma frase impossível. Um pastel de nata nunca sabe mal, mesmo que esteja caído no chão e meio podre. Se calhar estou enganado. Sabem o que o verbo saber quer dizer? Claro que sabemos, respondem vocês. Afinal, é um dos verbos mais básicos da língua portuguesa e também dos mais usados. De certeza que é um dos primeiros verbos aprendidos por muitos estudantes de português. Pode ser um verbo irregular, mas não é dos mais estranhos e, pelo menos no presente do indicativo, só a primeira pessoa é que não segue as regras de conjugação dos verbos que terminam em er. O verbo saber quer dizer to know, não no sentido de to be acquainted with someone or someplace. Para isso usamos o verbo conhecer, mas no sentido de to know something. Usa-se assim: eu sei o que o verbo saber quer dizer. Nós não sabemos porque nos perguntas uma coisa tão óbvia. Muito bem, fico muito orgulhoso de vocês por saberem tantas coisas sobre a língua portuguesa. De certeza que também vão perceber esta frase: este pastel de nata sabe mal. Então, a vossa tradução da frase é This pastel de nata doesn't know much. Talvez This pastel de nata has flaws in its education. Nada disso. O que se passa aqui é que o verbo saber também pode ser usado com comida ou bebida e nessas frases quer dizer to taste. Este vinho sabe a rinoceronte. O ornitorrinco sabe que as minhocas sabem a frango. Pronto, agora já estão equipados para traduzir a frase este pastel de nata sabe mal. E também para perceber que é uma frase impossível. Um pastel de nata nunca sabe mal, mesmo que esteja caído no chão e meio podre. Se calhar estou enganado. Sabem o que o verbo saber quer dizer? Claro que sabemos, respondem vocês. Afinal, é um dos verbos mais básicos da língua portuguesa e também dos mais usados. De certeza que é um dos primeiros verbos aprendidos por muitos estudantes de português. Pode ser um verbo irregular, mas não é dos mais estranhos e, pelo menos no presente do indicativo, só a primeira pessoa é que não segue as regras de conjugação dos verbos que terminam em er. O verbo saber quer dizer to know, não no sentido de to be acquainted with someone or someplace.
Para isso usamos o verbo conhecer, mas no sentido de to know something. Usa-se assim: eu sei o que o verbo saber quer dizer. Nós não sabemos porque nos perguntas uma coisa tão óbvia. Muito bem, fico muito orgulhoso de vocês por saberem tantas coisas sobre a língua portuguesa. De certeza que também vão perceber esta frase: este pastel de nata sabe mal. Então, a vossa tradução da frase é This pastel de nata doesn't know much. Talvez This pastel de nata has flaws in its education. Nada disso. O que se passa aqui é que o verbo saber também pode ser usado com comida ou bebida e nessas frases quer dizer to taste. Este vinho sabe a rinoceronte. O ornitorrinco sabe que as minhocas sabem a frango. Pronto, agora já estão equipados para traduzir a frase este pastel de nata sabe mal. E também para perceber que é uma frase impossível. Um pastel de nata nunca sabe mal, mesmo que esteja caído no chão e meio podre. Ah, se calhar estou enganado. Por favor, subscrevam o canal, façam um like e ajudem-me a alimentar este ornitorrinco. Também dou aulas no italki e vendo material para aprender português. Os links estão na descrição. Não querem que o bicho passe fome, pois não?